Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Matheus Canalho e estou recebendo aqui na minha singela oficina o pessoal da Custom Shop Brasil. E a gente está fazendo aqui um pequeno documentário a respeito da nossa forma de trabalhar. E agora especificamente a gente vai falar sobre madeiras. Eu quero dizer um pouco a respeito das madeiras que a gente tem aqui no Rio Grande do Sul. Mostrar para vocês um pouco de tudo isso. Eu gostaria de começar falando a respeito da dificuldade, pelo fato de a gente estar aqui um pouco isolado, né? A dificuldade de a gente ter um acesso às madeiras convencionais, isso fez com que eu fosse buscar coisas alternativas, né? Eu tive surpresas extremamente agradáveis aí, né? No que se diz respeito a madeiras de excelente qualidade. Eu vou começar falando com aquela que eu mais gosto, que é a araucária. Primeiro, o estado novo da araucária, né? Quando a gente corta uma peça e depois é de um ano, a gente tem uma peça mais ou menos nessa coloração, né? Muito branca. É um corte radial, né? É uma peça que eu estou aqui deixando aí para futuramente, daqui uns 20 anos, quem sabe, sair um braço aqui, né? De araucária com mais de 100 anos de secagem, né? Então a gente pode comparar aqui o que o tempo faz com a madeira, né? As duas estão na coloração natural, né? E essa peça era uma viga de uma casa, de uma fazenda aqui nas cidades próximas, né? Mais precisamente Coqueiros do Sul, e ela ficou ali como viga de telhado durante mais de 100 anos, né? E atingiu essa torrefação natural, vamos dizer assim. A gente consegue até ver alguns brilhos da seiva cristalizada, né? Não sei se vai ser possível aparecer isso no vídeo. E é uma peça, uma madeira que apresenta uma estabilidade incrível, né? Por conta do corte radial, né? E do tempo de secagem. E tem um timbre também muito, muito interessante, né? Essa é uma araucária para braço. E além da araucária, tem uma madeira que eu gosto muito de utilizar também, que eu descobri, que é a grápia, que ela era utilizada na construção civil, né? E utilizada para fazer as grandes pipas de vinho, né? É uma madeira extremamente estável, né? Bem mais densa do que a araucária, né? E ela tem uma coloração amarela natural, né? Então, quando a gente faz um braço de grápia, ele adquire aquele aspecto vintage sem ter que fazer nenhum tipo de tingimento ou coloração. Ela é bem... Ela tem um equilíbrio de graves e agudos muito interessante, né? Também a gente tem aqui uma peça centenária também. Era uma janela, né, de uma casa. Depois eu vou dizer um pouco mais a respeito de casas e construções, né? É a cabreúva, né? É uma madeira densa, escura, né? De uma tonalidade marrom. Também tem um timbre... mais agudo, né? É muito interessante e extremamente estável também. E a gente tem também o plátano, né? Que ele é sobrinho do maple, né? Americano, tão invejado, tão... utilizado, vamos dizer assim. Ele é encontrado bastante aqui no Rio Grande do Sul, né? Paraná tem também, Santa Catarina,
E Campos do Jordão também tem bastante, para quem é de São Paulo e quer conhecer. Ele tem esse aspecto aí, parecendo uma quase que uma pele de cobra nessa peça aqui. Timbre muito característico, muito semelhante ao maple, né? Aqui ele tem... Tá aqui em processo de secagem também. Por que que tudo isso vem de uma casa, vem de uma janela, vem de uma porta, vem de uma viga de telhado? Porque a gente está aqui no Rio Grande do Sul, onde a cultura da construção usando madeira é muito grande. Então a gente vai andar aí, o pessoal depois pode confirmar para vocês que vieram para cá de Porto Alegre até Marau de carro, daí perto de 300 quilômetros, 270 quilômetros, né? E viram muitas casas antigas, seculares, construídas de madeira, né? Construídas de madeira. E essas casas estão sendo demolidas, né? E por incrível que pareça, boa parte dessa quantidade de madeira vira lenha para aquecer as lareiras, lenha para cozinhar nos fogões, a lenha, né? Eu estou trazendo isso para a construção e obtendo resultados assim maravilhosos, né? Fantásticos em questão de timbre, de estabilidade, né? De aspecto também. E tentando, além de tudo isso, mostrar um pouco pro povo, né? Pro público guitarrístico, baixístico, né? Violonístico, que a gente tem aqui coisas excelentes, madeiras excelentes. A gente não precisa ficar dependendo do que vem de fora, a gente não precisa ficar preso a esse tipo de conceito de que o que vem lá de fora é bom e o que a gente tem aqui não serve para nada. Muito pelo contrário, né? A PRS está circulando as casas nossas aqui e levando contêineres e contêineres de madeira lá para a fábrica deles nos Estados Unidos e lançando uma série de guitarras aí com preços muito convidativos àqueles que querem gastar bastante dinheiro. A gente vai falar um pouco agora do emprego dessas madeiras no corpo, né? Eu vou pegar aqui dois exemplos dos projetos que a gente está fazendo, né? E mostrar também. Eu primeiro queria falar dessa tele aqui que está saindo. Vai ser uma tele barítono, né? Com escala de 27 polegadas. E estou usando aqui no top uma peça de IP, né? Uma madeira extremamente densa, né? E desenhos aí um pouco de spalted no meio. Também peguei de um corte de árvores. O IP é uma árvore muito demorada para crescer por conta da sua densidade, né? E atrás eu estou usando araucária. Araucária com corte radial. É um pinho que eu acho que é extremamente bonito, né? Ele é denso, né? O pessoal costuma confundir a araucária com o pinus, né? Apesar de eles serem da mesma família, são madeiras completamente distintas em questão de densidade, de propriedades e demais características, né? É uma madeira que ela é dura, né? Não é uma madeira macia igual ao pinus. Tem os veios bem juntos, dependendo aí de onde essa árvore cresceu, né? A dificuldade que ela teve nesse crescimento, né? Então, tem até um fato curioso para contar aqui, porque às vezes a pessoa fala, caracteriza, né, a madeira, fala, ah, araucária é assim, né? O alder é assado, o maple é desse jeito. E aqui a gente consegue diferenciar dentro da própria espécie, a gente ter resultados completamente diferentes. Por exemplo, se a araucária cresceu na coxilha, né, aqui, ou na montanha, que é um local que tem incidência de solo pedregoso, tem menos água,
Então a gente vai obter esse resultado aqui, que são veios bem juntos, né? E se ela cresceu numa região mais alagadiça, né, um local mais baixo, a gente vai ter uma madeira mais mole, com veios mais espaçados, né? Então são madeiras de densidades diferentes, embora ambas sejam araucária. E aqui uma outra peça de araucária, essa é uma peça única, né? Não tem emenda. Pegando justamente a parte do pé dela, a parte mais próxima da terra, né? Embora muitos digam que isso aqui é o cerne da araucária, né? A gente pode ver aqui que ela é mais escura, né? É uma peça que foi retirada ali, conforme eu disse, da base da árvore, né? Isso aqui é uma continuação da raiz dela, que tem essa tonalidade escura e um cheiro bem amargo, né? Ela tem um gosto amargo, um cheiro característico dela e bem raro de encontrar, né? Porque para formar essa parte escura na madeira, no caule ali, a uns 2 metros de altura, tem que ser um tronco bastante grande, e diâmetro aí de 1 metro mais ou menos, às vezes. Isso aí são mais de 100 anos para chegar nisso, muito mais, né? Então eu tenho usado muito ela no corpo, tem dado resultados assim espetaculares, né? Ela tem médio grave, tem um agudo equilibrado, né? É uma madeira que ajuda a definir bastante o timbre, sem embolar, né? Ela tem essa característica aí. E falando um pouco da parte, ó, que eu particularmente acho mais interessante, que é a parte dos tops, que é onde a gente encontra as obras da natureza, as belezas que ela proporciona pra gente. Quem abre uma madeira, quem pega um toco e corta ele e vai fazer um bookmatched, por exemplo, e encontra desenhos fantásticos, é uma sensação assim indescritível, né? E tem um caso aqui. Vou pegar 2 casos aqui. Já dá para começar a ter uma noção do que a gente acha, né? Essa é uma peça de plátano, né? Aquele parente lá do maple. Temos outra aqui. É um caso bem interessante esse, porque eu tenho um amigo aqui embaixo que tem uma usinagem, que às vezes eu utilizo os serviços dele. E o pessoal aqui, como é uma cidade pequena, e em volta da cidade tem bastante sítios, fazendas e chacras, enfim. Para quem eu converso, eu pergunto, falo, olha, não tem nenhum toco, um pedaço de árvore caído ali, né? Para que utilize, que a gente possa utilizar. E numa dessas conversas, um dos funcionários ali dessa usinagem falou, ah, tem um toco de plátano lá que o vô cortou e tá lá jogado e é grande, ninguém sabe o que fazer com aquilo e tá lá, mas tá apodrecendo, acho que não serve pra nada, né? Aí como eu tenho um amigo que tem uma madeireira aqui perto, ele tem um caminhão com o guincho, eu fui lá pra ele e falei, pô, vamos lá pegar aquilo ali, só que não é bem assim pegar, né, cara, um toco com um diâmetro desse aqui, com 2, 3 metros de comprimento, que tá lá em cima onde o caminhão não chega, né? Então a gente ficou ali horas rolando aquilo pra baixo, até botar em cima do caminhão, trazer na madeireira. E o pessoal da madeireira, por mais amigo que seja, eles não querem perder tempo com cortar um pedacinho do negócio, porque a produção deles é grande. Aí eu fui lá, comprei uma motosserra, comecei a abrir os tocos e comecei a encontrar esses desenhos aqui. Daí a gente vê que todo sacrifício vale a pena. É um troço que estava lá, que o cara não ia usar, que estava incomodando, né? E acaba virando essas preciosidades aqui para a gente fazer esses tops maravilhosos, né? Então, tem uma série deles aí. Esse também tem uma história legal, né? Aqui ainda eu preciso abrir, né? A gente tem 2 peças aqui de canela. Um pouco de spalted, aí tem até alguns flames ali mais discretos, né? Isso aqui estava embaixo da água, estava num rio de um sítio de um cliente meu, né? E certa vez eu fui passear ali com ele, no sítio dele, e como é um rio largo, né? E em volta a mata ciliar é bastante grande, quando dá chuvas muito fortes, a chuva derruba as árvores e joga para dentro do rio. Ficava com a ponta para fora, ele lembra de ver esse toco desde criança ali. Até que a gente ajuntou ali, fez uma força-tarefa, que era um local que não tinha acesso para carro, caminhão, trator, nada. A gente puxou no braço isso, né? E
cortei, abri, olha aí as coisas que dão, né? Então madeira aqui tem bastante, realmente tem, é uma fonte quase que inesgotável, mas o acesso a elas tem que ter muita vontade de buscar e de fazer, né? Então a gente acaba encontrando coisas aí fantásticas. E tem uma peça aqui que eu gostaria de mostrar, essa aqui, que é o nosso cedro que a gente tem aqui. Eu nomeei de cedro gaúcho, né? Que também apresenta desenhos assim que é de tirar o fôlego, né? Vou borrifar um pouco aqui para ver o que, que o verniz faria com uma peça dessa, né? Eu acho que até nesse sentido aqui é capaz de ficar mais bonito ainda, né? Tem um caso aqui bastante interessante e ao mesmo tempo que é interessante chega a ser frustrante, né? Essa é uma árvore de noz pecã, né? Que um cliente meu tinha na casa dele e ele disse: ah, meu avô cortou tal, você não quer dar uma olhada lá para ver se aproveita alguma coisa? E quando eu cheguei lá era um tronco mais ou menos de 1,20 m de diâmetro, só que, como eu disse, a cultura aqui de usar a lenha para combustível, né? Ele cortou tudo em pedacinhos de 30 centímetros, 25 centímetros e que ficou praticamente inutilizável, né? E a gente consegue ver aqui o nível de espalto que a gente encontra, né? Nesses pedaços aqui. Eu até separei isso aqui para tentar usar em algum projeto, em alguma coisa, né? Vamos ver se um dia aparecer em alguma situação que caiba, a gente utiliza. E por fim ele acabou usando tudo para lenha, né? Então a gente, é aquele caso de puta vida, a gente chegou tarde, né? Se tivesse orientado ali para o corte, pelo menos com 1 metro de comprimento, né? A gente ia ter peças aqui fantásticas. Que pena, né? Eu queria deixar uma mensagem final aí aos meus colegas luthiers, né, para abrir um pouco a mente em relação ao que a gente tem disponível aqui no Brasil, né? A gente tem muita coisa boa, é só olhar um pouco ao redor, né, enxergar novas possibilidades, né? A gente tem bastante madeira aqui, sair desse trivial, né, eu acho que aqui faz uns 2 anos que eu não faço um braço de maple, né? Não é que eu tenho preconceito, não, eu quero fortalecer isso, eu quero mostrar isso pro resto do Brasil e quem sabe pro mundo, né? Porque hoje a internet possibilita de a gente levar esse trabalho para fora, né? E tem gente observando. Vamos focar um pouco mais no que a gente tem aqui, né? Vamos explorar mais, vamos buscar novas alternativas, né? Sair dessa do alder, ash, maple, não que não seja bom, é bom. Mas para que ir lá fora buscar isso aí, pagar uma grana muitas vezes, né, alta, sendo que a gente tem coisas aqui muitas vezes até bem melhores, né? E aqui está o resultado de uma Telecaster, né, feito 100% com madeiras brasileiras. Aqui está o braço com aquela araucária que eu mostrei no começo, né? Está com acabamento só em true oil
e apresenta aí uma estabilidade incrível, né? Um timbre muito interessante. Vamos lá, galera, ó. Abri a mente. Um abraço para vocês e obrigado.